Passa a chamar o conjunto dos itens de 30 a 47, com exceção dos itens do item 34 e o item 48 que foram destacados, porque serão deliberados em bloco conforme preconiza o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo que a decisão com o inteiro teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis no nosso sítio eletrônico desde a última quarta-feira, dia 10 de dezembro. Primeiro indago se alguém tem interesse de destacar em algum item do bloco. Não havendo interesse, eu submeto à votação os itens do bloco compreendidos os itens 30 a 48, exceto 34 e 48. 47, né? O 48 já foi deliberado, é? 48 que foram já deliberados. Eu voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Sendo esse o último item da pauta, declaro então encerrada essa 47ª reunião pública ordinária da diretoria. Uma boa noite a todos.